festa de Santos Reis. Hoje é o dia de Santos Reis. Ando meio esquecido, mas é dia da festa de Santos Reis. Eles chegam tocando sanfona e violão. Seus pandeiros de fita carregam sempre na mão. Eles vão levando, levando tudo que pode. Se deixar com eles, eles levam até os bodes. É os bodes da gente, é os bodes pé. É os bodes da gente. Ando meio esquecido, mas é dia da festa de Santos Reis. Hoje é dia de Santos Reis. Olá pessoal, tudo bem? Hoje é dia de Santos Reis. Santo Reis. Dia de Santo Reis. Hoje é dia 6 de janeiro, né, de 2021. Bom, gente, eu vou ensinar. Se você quer aprender a tocar violão, se você quer aprender a cantar, se você quer aprender teoria musical, então se inscreva em nosso canal, deixe seu like e aperte o sininho também, que é para você receber nossas videoaulas, tá? Bom, Festa de Santos Reis, ela é uma música com três acordes, três, né? Muito fácil, que é o Sol maior. Depois o Fá maior, depois o Dó maior e volta para o Sol maior. Bom, gente, o Sol maior em cifras a gente escreve a letra G maiúscula, né? G maiúscula, G de gato, G de gato. É o Sol maior. Nós já temos aí um mini dicionário, é uma videoaula aí que eu fiz, tá? Tem pouco tempo isso. Então, Sol maior é representado pela letra G. O Fá maior, a pestana fica aqui na primeira casa do braço do violão, tá? E os outros dedos assim. Esse acorde é representado pela letra F maiúscula também, né? F. F de família, né? Depois eu tenho o acorde de Dó maior. Esse acorde também está no nosso mini dicionário de acordes, com 8 acordes. Dó maior, a gente representa ele com a letra C maiúscula, tá? Agora vamos à batida, olha. A batida você faz isso aqui, olha. Estou batendo com os três dedos, tá? O polegar no baixo. Você pode fazer, formar o Sol maior aqui também, tá? Entendido aí direitinho? Então, feliz ano novo a todos.